e a vida. Diga lá o que é, diga lá, meu irmão. É a força de um coração, eu e a vida. Ou é maravilha, ou é sofrimento, é dor ou lamento. O que é, meu irmão? Qual a maior beleza do mundo pra você? O outro. O ser humano. E o outro ser humano? Ah, o outro, eu acho que é, as pessoas têm que respeitar a pessoa como ela é, entendeu? Seja a opção sexual, ou seja a religião, cada um é o que é, o que pode ser. E como você vê o outro? Com muita estranheza. Com um professor, que vai me trazer o novo, que vai me trazer o meu velho que está escondido. Um ser é composto e constituído com a mesma essência que eu, o que significa reconhecer nele o outro as mesmas possibilidades, os mesmos direitos, as mesmas garantias. Eu não reconheço o outro, eu não sei mais quem são as pessoas, tenho muito medo de estar na rua às 10 horas da noite, né? Mas eu acho que eu gosto muito do ser humano, né? E eu idealizo o ser humano e de formas que, aí quando ele é humano, né, aí eu me decepciono, que chego à depressão. Eu sou espírita, né? E nós somos muito moralistas, né? Então, na nossa comunidade aconteceu um caso, pela segunda vez, que se tornou público, de adultério, né? Aí eu fui levar isso para uma referência que eu tenho, um assistente social, que é uma cabeça abertíssima, né? Ele disse assim que, não, isso é normal, a pessoa tem direito de buscar um outro relacionamento. Poxa, quando aquilo bateu, meu Deus, como é que eu acredito no que eles dizem? Porque o discurso deles, que são palestrantes respeitáveis, não uso de drogas. Você não deve nem comer muito, né? Você tem que cuidar do corpo. Antigamente havia uma perseguição aos homossexuais, coisa que não está havendo agora. Agora há muita tolerância, inclusive tem presidente de casa espírita que tem filho que é homossexual. A questão do essa minha referência estava dizendo que essa questão de vai para o umbral porque usou drogas, não é exatamente assim não, porque quem de nós, apesar da gente receber comunicações por escrito do outro plano, como é que a gente pode saber o que existe do outro lado quando fizer a passagem? Então não dá para ficar julgando os outros por aquilo que a gente não cumpre nem para a gente, entende? Agora eu vou perguntar para vocês, como é que vocês veem o louco? Rapaz. Difícil, hein? Sem ofender. É difícil, sem ofender é difícil. Acho que, de minha parte, eu procuro não ver, deixar o louco se mostrar para mim. Se é que... É porque, vocês me perguntaram isso, eu não falei. A fronteira entre a loucura e a sanidade é muito pequena. É verdade. Se você, como jornalista, trabalha num lugar que te pressiona ao máximo, se você não tiver um escape, fizer uma dança, uma luta, você adoece. Porque o sistema, ele é capitalista adoecedor, entende? Que prazer em rever o retiro. Acho o petinho dele. Esse aqui é o que me dá autonomia de palhaço no ambiente. Sem a chupeta, eu sou o palhaço pirulito. É o sambista. Sem a chupeta, eu sou o palhaço pirulito. Canta até o samba pra eles ouvirem. Se você ousa a me usar,
pode usar à vontade, porque pirulito é daite. Eu sei que você ia falar em milagres, porque nas horas vagas eu faço milagres, né? Você faz milagres? É sim. Eu vejo que você não está vendo. Ah, é? É. Você vê ali no Santo Sudário, você não vê, mas eu estou vendo a luz, entendeu? Mas quando eu estou muito inspirado, eu aí faço essa nuvem se dissipar, aí a luz aparece, entendeu? Eu tenho essas mania de João Batista. Uma outra vez, se você é feliz. Olha, felicidade, na minha concepção, é um estado de espírito. Entendeu? Eu sou feliz na medida em que eu vejo a felicidade ao meu redor. Entendeu? Tanto no reino animal, vegetal. É isso a minha felicidade. Olha, que esse cara tanto me olha, rapaz. Sem parar. Eu não sei o que ele achou em mim, ó. No Heavy Morning. Meu Deus. Tchau. Tchau. Entendeu? A vida pra mim é uma só. A vida eterna. Eu não acredito nisso. Porque os ricos logo se cremam. Os pobres demoram a se cremar. Depois que junta os ossos, crema todo mundo. Eu acho que se eu ficar esperando esse negócio que eu vou morrer, vou viver no outro mundo, eu já, se fosse verdade, eu já queria ter ido logo. Porque o nego fala, ah, o inferno. O inferno é quando você está passando por dificuldade, de qualquer jeito. Uma farpa na mão, ou um sofrimento cárcere, um sofrimento emocional em liberdade. Aí agora que eu vou morrer e vou viver outra coisa, eu quero ser feliz aqui. Já sofri aqui, quero que esse inferno se transforme em felicidade. O que é o mundo pra você? O que é a vida pra você? A vida é maravilhosa. A vida é uma coisa boa. O que é melhor? A vida, né? Deus deu a vida. Não vou dizer que eu sou 100% feliz. Uhum. Na verdade, ninguém é 100% feliz, né? Uhum. O que é a vida pra você? A vida é a expressão das possibilidades. Os meus sentimentos, a maneira que eu enxergo as coisas. Porque cada vez que eu mudo meu olhar sobre algum aspecto, o mundo muda ao mesmo tempo. E é uma oportunidade de eu me conhecer. É um teatro que vai mostrando as minhas personagens. Eu acho que o ser humano tinha que ser mais dado, sabe? Conversar mais, ter mais amor um com o outro. Que nós somos tudo igual, não tem nada diferente. Não tem nada, nem preto, nem branco, amarelo, azul. É tudo igual. Eu acho que a pessoa tem que ser mais amorosa, mais calorosa, mais comunicativa, olhar pra cima, não olhar pra baixo. Ai, é difícil. Aqui são as unidades, olha. Ah, eu aqui, ó. Por aí. Ah, a gente tem que ter cuidado com tudo. O ser humano, o amor, passarinho, gatinho, cachorro. Gente, o cachorro deixa você tão feliz, um gatinho em casa, um cachorro, os animais. Olha, se eu tivesse grana, eu ia abrir um mundo de cachorro, de animais. Até de criança, até pra cuidar de velhinho. Coisa mais preciosa. Minha mãe morreu, eu senti essa foda, minha mãe. Minha mãe morreu faz 6 meses. Seria. Se puder, porque ela mora no sul. Então morreu. E mãe faz falta. Depois que vocês veem que sua mãe morreu, vocês vão sentir falta da sua mãe. Teu pai. Que a vida é preciosa. E aí? Mas você é feliz. Ah, eu sou feliz, graças a Deus. Eu choro de emoção, né? A gente sente falta também, né, de amor, de conversar com as pessoas, né? E quando você faz, você vê que você sente. Você sente, você... Aí, você tá me entrevistando aqui? Será que Deus, você não vai ser um grande jornalista amanhã? Vai ser. Toma posse, você vai ser. Você também, vocês aí. Quem sabe?
sabe? Vocês vão ficar famosos, hein? Depois eu vou ver vocês, hein? Deus abençoar tanto vocês, que vocês estão fazendo bem, praticando bem. Porque agora na sexta a gente está tirando lá uma posição de tirar coisas práticas, falta de remédio. Olha, uma casa de abelha. Bom, meu chapéu é o seguinte. Eu penso que quando um sistema está desequilibrado, ele necessita de uma intervenção, de um auxílio externo. E eu constato no dia a dia, no cotidiano, um grau de contradição na conduta da grande parte das pessoas, resultando de uma alienação crassa e grossa. Então, ninguém quer sair ali na rua agora e ser atropelado e ficar mutilado. No entanto, não é muito difícil a gente ver pessoas ostentando símbolos da morte. Roupas com imagens de estampas de caveira, tatuagens com estampas de caveira. Então, a isso eu respondo com uma afirmação da vida. Você é feliz? Sou. Quem é você? Bem, eu sou Roberta, sou enfermeira aqui da UFRJ, trabalho no serviço infantil, infanto-juvenil, sou especialista em saúde mental. Desde a graduação me apaixonei pela área e me especializei. E hoje eu consegui estar aqui trabalhando na área que eu escolhi. Meu nome é Camila. Eu sou uma pessoa que estou buscando saber quem eu sou. Assim, eu não consigo me definir em termos objetivos, o que me constrói. Eu estou desenvolvendo esse olhar e cada vez mais eu vejo que essa definição não existe. Meu nome é Milton. Eu me trato na psiquiatria há 31 anos. Um certo sonho de ser o João, lá do Mar Egeu, da Ilha de Patmos, mas fica só no sonho, entendeu? Eu sou o João Batista mesmo, a voz que clama no deserto. Eu sou Orlando Santos Batista. Eu não sei exatamente o que eu tenho, talvez eu tenha questão bipolar, esquizofrenia, não sei exatamente, né? Mas eu tô aí, eu sou uma pessoa, eu sou um ser humano, ninguém pode discriminar ninguém, né? Eu sou o Robson. E eu sou um ser que é parte desse ser coletivo, que é a família, eu poderia dizer a família humana, mas eu acho que isso seria menos, né? Eu sou um ser que é um componente desse corpo maior, que envolve os seres vivos, né? Do cosmos, do universo. Pirulito é um palhaço, pirulito fazia mingau. Pirulito foi quem me ensinou a mudar o meu quadro mental. Lá em casa tem um pirulito, pirulito fazia mingau. Pirulito foi quem me ensinou a mudar o meu quadro mental. Pirulito só não tá no pau, eu também sei tirar o pirulito do pau. Executar livremente a edição nacional, feito pode suprimir termos, juntar partes de forma a produzir um significado para o espectador, né, pode muitas vezes contrariar totalmente a íntegra do que foi expresso aqui nesse áudio, entendeu?